Fala, guerreiros, sejam muito bem-vindos ao canal, espero colaborar com vocês e desejo que vocês colaborem comigo também, curtindo o vídeo, comentando, compartilhando e se inscrevendo no canal, beleza? Bom, temos aqui uma Mercedes C200, motor com injeção direta CGI, a carroceria W204. Esse motor está apresentando um falhamento intenso, tá? Às vezes o motor nem funciona, você dá a partida, o motor não pega e por vezes ele funciona falhando muito. O primeiro passo foi consultar a memória de erro da central de injeção eletrônica através do scanner. A gente detectou na memória de erros que tem aqui, ó, falha nas 4 bobinas, ó, ativação da bobina de ignição está em curto-circuito com positivo. Apresentou nas 4 bobinas, mas é intermitente, ora apresenta no cilindro, ora apresenta em outro, ora apresenta às vezes em 3 simultaneamente, que é quando o motor não quer funcionar. É uma falha intermitente, o sinal de ativação deixa de vir. Esse sinal de ativação é um negativo pulsante, tá? Que quem vai enviar esse sinal é o módulo, a partir também da informação do sensor de rotação do virabrequim, ele vai pulsar esse sinal. Bom, nesse momento eu vou mostrar para vocês a medição com uma ferramenta bem simples, a caneta de polaridade, a medição do sinal pulsante negativo, sinal de ativação da bobina. Estou indo em cada bobina e medindo o sinal com a caneta de polaridade. Nesse momento apenas o cilindro 4 estava apresentando a falha de ativação no sinal da bobina. Então aí você percebe que eu consegui pegar o sinal em todas as bobinas, só não no cilindro 4. E após isso eu desligo o conector da bobina para você perceber que o funcionamento do motor não muda, ou seja, não piora com o desligamento da bobina, exatamente porque ela não estava funcionando. Após certificar que o sinal de ativação das bobinas ficava falhando de forma intermitente entre as bobinas do cilindro 1 ao 4, eu já desconfiava do módulo de injeção. Fiz uma análise no sistema de ignição e detectei um leve desgaste nas velas que apresentava uma variação na centelha. Porém, essa variação não era suficiente para gerar o código de falha de ativação da bobina. Então eu iniciei a medição de alimentação elétrica, tanto nas bobinas quanto no módulo de injeção eletrônica, conferindo com a lâmpada de teste e estavam ok. Também confirmei a integridade dos fios que levam um sinal de ativação. Bom, então o diagnóstico apontou para o módulo de injeção eletrônica, pois nós tínhamos a alimentação ok, nós tínhamos sinal do sensor de rotação, porém nós tínhamos uma ativação falhando intermitente entre as 4 bobinas, mesmo com a fiação toda íntegra. Então, na desconfiança do módulo, nós removemos ele para analisar na placa eletrônica do módulo se tinha algum vestígio de curto-circuito, que é o que aparentemente estava acontecendo e também sendo indicado pelas falhas no scanner, como nós podemos ver aqui, ó, curto-circuito no sinal de ativação das bobinas, beleza? Então nós abrimos o módulo de injeção eletrônica com toda a cautela, todo o cuidado para não danificar nenhum componente, pois são muito sensíveis. E logo de cara nós detectamos aí, ó, uma mancha, um vestígio de curto-circuito no módulo. Esse curto-circuito foi causado pelo vazamento do eletrólito dos capacitores. Olha aí, um circuito integrado também danificado, sendo afetado por esse vazamento. E aí um dos capacitores, como você pode ver a mancha em torno dele, sendo o vestígio de vazamento do eletrólito. E antes de você pensar que eu repare apenas substituição dos capacitores e limpeza da placa, eu vou logo te desanimar. O reparo não é só isso, você realmente precisa substituir os componentes que foram afetados. Essa análise é melhor sendo feita pelo especialista em reparo de módulo de injeção eletrônica, pois ele vai te dizer se aquele módulo vai ser possível reparar ou não, né? Porque em alguns casos você precisa realmente substituir o módulo. Bom, agora eu vou mostrar como é quando o módulo está em perfeito estado, enviando o sinal de ativação nas 4 bobinas. Isso aí você pode analisar após o reparo do módulo ou a substituição dele, conforme for o seu caso. Então você vai verificar aí a medição do sinal de ativação em cada bobina e o motor funcionando sem oscilação, de forma ideal. Enquanto eu vou fazendo essa medição até o cilindro 4, que era o cilindro onde mais faltava, né, mais falhava o sinal de ativação, eu já quero te agradecer pela atenção, pela força que você deu ao canal
Espero ter colaborado, tá? Lembrando que esse vídeo aqui não é um tutorial, apenas estou compartilhando um pouco do meu trabalho e também a ideia do que pode estar acontecendo no caso de você ter uma Mercedes C200 falhando, beleza?